Fala pessoal, aqui é o Chapo, sejam bem-vindos a mais Final Fantasy X-2. Eu gostaria muito de um save. Eu gostaria muito de um save. Eu parei aqui porque eu não lembrava se ia ter um save ou... Ah! Eu podia ter parado aqui. Oi moça, Lady Una, sim sou eu. Oi moça, salva. Salva aqui. Por que não? Eu não devia ter salvo ali. De qualquer forma. Senão as coisas vão acontecer de modo errado. Oi. Você... Eu não tô vendo sua cara. É o Cid. Oi, Cid. Welcome! Well, I'll be if it isn't you now. Que voz de bêbado. Come to buy a clue from Uncle Cid, have you? Frivina, we dragek! Huh? Turning this place into a gift shop? Hello? What? You got a bone to pick? Ah, I bet I do. Oops. Eu meio que... É, I bet I do. So, what's eating you? Well, I can't really say, but... It's just not right. Huh? Oh, it's like us turning the ruins of home into a theme park. Huh? I see your point. Tá. Ele talvez. E é isso, macacos. Muitos macacos. Vales is up, no good. Ok. Oh não, tem a quest dos macacos depois no futuro. Aham, mais macaquinho. Eita, os macacos estão todos se unindo aqui. Meu Deus, socorro. Que é isso aqui embaixo? Essa menina tá dançando na mão. Ela tá só ali dando gigada. Ela tá viajando aqui. Meu Deus, o que tem aqui dentro desse lugar? Tá, essa aqui tá doidona. Vambora. Aí, caramba. To the next area. Monkey Tree blocking the way forward, aham. Head through is now clear door. É pra frente? Ah, sim, eles saíram do caminho. Por que tem uns que eu consigo mexer e outros não? Ai, eu me divirto com tão pouco. Ai. Ok, temos mais macaquinhos. Chests. Oi, chests. Me dê chests. Aham, ethers. E... Remédios. E... Remédios 2. Por que você tá me dando tantos remédios? Não sei se eu gosto disso. Elixires, ok. Com licença, seus macacos. Fênix Daungus. E... Abre pro outro lado. High Potions. Ok. E agora sim, o negócio. Oi. 2 years ago, we cast off our beliefs here. Our false hope. Yep. Estamos nesse lugar que era aquele doidão lá da Yunalesca. E aí? Find that sphere. Ah, sim, tem a esfera. É por isso que a gente tá aqui, né? Oi. Back memories. Exatamente. Who's there? Outro gato! You have done well to make it this far, sphere hunters. But you will not have the treasure you seek so easily. So we fight. If you want the treasure, you must speak the password. Pokémon. Password. The clues? Oh, I know. The password is macaco. Yes, good. Okay, so now tell me, what is the meaning of life? Macaco. What? You're being the calm again, monkeys. Mary Hypel. Ev. Isaru? Isaru? Hey, that's
sort of does sound like Isaru. Is that your final answer? The jig is up! Show yourself, Isaru! Fine. O que tá acontecendo? What are you doing? My job. I bring excitement to those who've come to see this sacred place. I too once traveled with the hope of seeing this place someday. Working here somehow fulfills that wish. I see. I must apologize for the quiz. Here's something for your trouble. Obrigado. Heart Reborn. Kay, thanks for coming. Uau, esse lugar virou um parque de diversões. And remember, the ruins of Xanarkand will be waiting. Ex-summoners come in all flavors. Apparently so. We done here? The sphere Oscillofinder picked up a signal. There should still be a sphere nearby. Oh. Right! Okay, let's try this again. Oh, wow, eles destruíram esse lugar. Fica um parque de diversões. Meu Deus, tem algo aqui? Ah, tem... Tinha continuado... Ah! Isso não existia no original. Eu gosto de pular coisinhas. Ui! Eu peguei uma batalha no ar. White Magic Level 2. É, aprendemos White Magic Level 2. O que, que temos de Level 2? O que, que temos de Level 2? Não é você, doida. Não é você. É a Riku. White Magic Level 2. White Magic Level 3. Ah, só 30% by half. Ok. Ah, pode ser. Por que não? Pain. Você tá de Warrior ainda. Não. Depois eu troco. Fica um pouquinho aí. Ah, como coisa você tá como... É. Nossos berremotes ficaram muito mais fracos. temos uma... O que foi isso? Deu uma bugada ali. Nossa, eu caí de... Isso bugou. Legal que só no ataque eu consigo dar certo. É, agora não bugou. Ia dar uma bugada ali aquela hora. Temos... Ah-ha! Found ya! How about kick its ass? Let this go, boy! Oi, você! Help, Yuna. Songtress. E você pode continuar. E você, por favor, Black Magic. Dança Darkness. Guardian Beast. Ok, fica na cara dele. Você tem um pouquinho de fire? Dá um pouquinho de fire também. Porque esse cara aqui dói às vezes. Então é bom a gente atacar um pouquinho. 15 e pouco é bom. Black Blizzard, vamos ver como vai tirar a Blizzard. Deu 550 mais ou menos. 200. Dança Darkness. 558. Eu já perdi quanto que deu o outro. 550, eu acho. Foi 550. Curse? Oh, isso não é bom. Definitivamente isso não é bom. Isso na VC. Não gosto de curses. 502? É. Não gosto de curses. Darkness Dance. Continua curando. Curando. A Pain já está. Porque ela tá. Ele tá literalmente virado pra Pain, né? É, 500 e pouco. Dá um curaga na turma aí. Ele literalmente só tá virado pra Pain ali. Ele só tá atacando a Pain. O que tá acontecendo? virou. Agora vai pra Rico. Beleza, da menina que tem menos defesa. Ele morreu? Ok. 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 What? It's only half a sphere. All that for nothing. Well, it can't hurt to take it with us.
I can't believe how much this place has changed. Pelo menos completamos. Isso é importante. Mas só metade. É. E Amante Sphere Fragment. Ok. E a gente já é voltado. A gente já é jogado de volta pra cá. Speed jogado. Garwings! The wing could be look! Wow, Ipakusa. What's awesome? We're getting reports of an awesome sphere. Looks like it's already drawn quite a crowd. The reports are from Killica Woods. I want that sphere. It's as good as ours. Let's scramble. Who is the leader? I am. I give the orders around here. We're listening. Let's go! Party! Party! Por quê? Killica, eu não consigo fazer nada, eu sou obrigado a ir pra lá. Ok. E a gente já fez isso, né? Deixa eu dar aquele save maligno, por que não? Eu deveria ter salvo bem antes. Oh, paciência. Ou melhor, eu devia ter salvo em outro lugar, né? Mas a gente já veio aqui, por isso que já entrou já no... Na bagacinha. Eu acho que eu deixei o barco lá na frente. Exatamente, hein? I wonder what this awesome sphere is like. Well, it's definitely awesome. It will be, won't it? Keep this up and someone will beat us to it. Sorry. Sorry. Hey, wait up. Desnecessário. Okay. Tem gente ali. Olá, pessoas. Ou não? Vai na Nuvi, vai logo falar alguma coisa. Interessados da liga devem ir diretamente para as florestas. Eu quero ir pra lá. Sphere hunters? I don't think so. Look over there! Who's that? Nude. Maven of the Youth League, right? Greetings, friends. An important sphere is hidden in Killica Temple, a sphere documenting the true history of Spira. We are here today to demand that New Yevon make the contents of that sphere public. Yet, as always, the voice seeking truth goes ignored. My friends, I ask you, why? Because New Yevon wants to hide the truth, just as the temples did before them. I tell you now, this has gone on long enough. My friends, stand with me, and together we will bring the truth back to the people. But let's not overdo it. Our opponents aren't as young as they used to be. Not exactly what I had expected. That's our sphere! Oh, poopy! So what now? Call it quits? Don't know about you, but I could use an awesome sphere. Hmm. Okay. They can't decide who it belongs to. I say we make it our own. Right?
right! Let's go, bora! Então temos uma esfera aqui, o pessoal do New Yevon lá. Break through the checkpoint. Capture the awesome sphere, ok. Então é, o pessoal lá de Bevel conseguiu a esfera e diz que tem a verdade sobre Spira. E aí eles não querem revelar porque tá que eles querem esconder. Algo assim. E tem mais burburinho. Have controlled Spira's secrets long enough. Spheres? Secrets? What's this about? Don't play dumb. We know you're guarding something. Yeah! Hey, we're here to guard our families from rebel like you. What are you talking about? What'd you say? I think it's time you left. Oh, o negócio tá meio violento aqui, hein? É, não dá pra gente ir por aqui. A turma tá virada no Satanás. Meu Deus. O pessoal tá brabo. Só isso que eu tenho a dizer. Vamos dar aquele save? Não, vamos. Clicar, doc. O pessoal tá virado no girai ali. Cadê essa esfera? Ah, oi. Você. Vira, você pode voltar e dar um prey. Pois é, o pessoal quer guardar a esfera pra eles. E a gente quer, ou melhor, a gente não. A Youth League quer que se torne público. Eu não lembro que lado. Ah não, ali parece que não tem nada. Vamos pra cá. Ok, guardinhas passando aí em cima. E é isso. E a gente quer, sei lá, a gente quer a esfera pra nós? Aparentemente a gente tá, tipo, ignorando tudo. Você se é fogo. Fogo é gelo? Não lembro. Ou é água? Talvez seja água, não gelo. Talvez muito seja água e eu... É... Talvez seja bem água, na verdade. É, eu acho que é água. Ou não é água? Não lembro já mais o triângulo das bagaças. Não, era gelo mesmo. Firaga, uhul. Temos uma magia muito forte de fogo agora. Parabéns pra nós. Oi. Ah, não tem direções. Tá ok, vamos só seguir. Mas é, então eles querem esconder novamente a verdade. Oh, meu Deus. Oh, meu Deus, você é grande. Oh, meu Deus, eu tenho um medo de você agora. Steel? E eu não sei se você vai me dar um ataque. Gauntless. Não sei se você vai bater em mim forte. A ponto de eu... Sei lá. Chuchu. Ou não. Você parece grande, eu lembro que você era meio complicado no outro jogo. Ele virou pra mim e deu body... 300 dói. 300 dói. Ataca. Por que não? Dá um curaga. Ah, não precisou. Tá, não foi tão ruim, mas também não foi tão bom. Ah! Ninguém está permitido de passar aqui. Ah, qual é? Então por que você me direciona pra cá, seu bocó? Tá, tem um caminhozinho em algum lugar ali em cima, né? Eu posso ir. Como é que eu subo ali? E guardinhas? Oxe! Guardinhas? Da Youth? Não, League Scout. Não diz que é Youth League, só League Scout. Ok, você... Eu não esperava guardinhas aqui. Tome fogo, fogo, fogo. Vamos matar gente, por que não? Bate em todo mundo. Ele tá na minha frente e bate todo mundo. Por que não? Tá no caminho. Tá no caminho. Tá no caminho ao jeito. Como é que eu subo aqui? Estou apanhando e perdido. Eu estou perdido. Ah. Eu não disse que eu tava perdido. Eu sabia exatamente onde eu estava indo. Exatamente, eu sabia que esse é o caminho certo.
Bom, o bom dessa brincadeira é que agora a Rico ela tá com White Magic Level 3. Só aprender mais coisinhas e já vai ficar master no negócio. Tá, tem que ir pelos cantinhos, então é isso. Tá, desculpa, é que eu não vi. Macaquinhos, eu não vi. Ah, não, pra cá. Eu não vi. Ah, não. Protecting checkpoint. Get out of here. Tá, então eu tenho que dar a volta em vocês. Um chocobo! Eu não tenho coisas pra chocobo aqui. Infelizmente. É, infelizmente, chocobo, vá. Se vá. Eu tinha coisa pra chocobo? Eu acho que não. Acho que eu não tinha nada pra chocobo. Eu tinha visto no mapa aquele lugar e eu não fui pra ele. Por que que eu não... Por que que eu não fui? Eu podia simplesmente ter ido. Bom. Mas eu treinei mais um pouco, eu diria. Vou ter que dar a volta. Ai! Não, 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 the hears. Oxi. Se eu não posso ir pra cá, os caras não voltou. Posso vir pra cá, os caras não... Até agora eu posso vir pra cá, porque... Não, não posso. Tá, eu não posso vir pra cá. Eu não posso ir pra lá. Eu tenho que ir pra lá. E o único caminho é por aqui ou por aqui. Olha lá, vamos nós de novo. Eu vi eles passando ali atrás. A não ser que tenha algum local secreto por aqui. A little peek. Dá uma olhadinha. O que que eu tô olhando? Ah, os guardinha. What do you mean you forgot the password? Quantas vezes eu tenho que falar, seu bocó? Yeah. Ok, vamos deixar mais... Nome de guard. Tá, se o checkpoint for ímpar, o password é Carved Monkey. Entendido, senhor? Mais. Ok, continua prestando atenção. E se o número de guardas do checkpoint for par? Aí é Craving Monkey. Problema Blast Monkey. Ok. Se eles esquecerem, exploda os macacos. Ah, então temos uns... Temos itens para pegar. Consigo passar por aqui? Acho que agora eu consigo passar... É, agora eu consigo passar por aqui. Uau. É só para ativar... Só tinha que ativar aquela cutscene. Muito bem, Rico aprendeu mais coisas. Obrigado. Save. Vou salvar aqui. Por que não? E aqui temos um password, eu ia dizer. Então aqui por toda a memória temos 4 guardas. E aí ele pede o password, que é Craven. Squidder Craven. Craven. Alright. O tempo está indo. Ok. Lindo e maravilhoso. Próximo, eles são 3 guardas. Então aí agora é Carved. Porque sim, eu anotei isso. Aham, com certeza eu anotei isso. E a gente ganha High Potions. E aí? Nos deu os passwords. Temos 4. É Craven. Craven. Nossa, por que fica trocando toda hora? Ai, meu Deus. Me dá agonia. Ether. Yay, esse foi o terceiro. Ok. Então, ai! Ei, não atira nos meus pés. São 3. Então é Carved. Carved. Yay, obrigado. O passou de mais uma vez. Só que agora eles são 5. Eles são 4. Oh, meu Deus. Eles são... Ah, tá, chegou mais um. Sacaninha, agora é Carved. Continua Carved. Sacaninha, chegou mais um ali no finalzinho. Vocês viram? Chegando mais um. Ah, danado, Turbo Ether. Muito bem. E o Menace Deep Garment Grid. Que Garment Grid é esse? Eu consigo. Menace Deep. É rapidinho também. Water, Waterga e Waterga. Interessante. Interessante no futuro para pensarmos. E eu acho que é isso. Por enquanto. Which is why I keep telling you. Shut up. Just give us the sphere and we'll be on our way. I don't know what you're talking about. Hey, I found the sphere. There you have it. What's that?
Oh. Eu falei que eu não confiava nos... I had a little something prepared for just such an occasion. Nice knowing you. Eu sabia que eu não confiava nos caras do BVL. Oh meu Deus, eles estão tentando correr, mas não vai dar certo. Yeah, let's go, fight the boss. Nossa, ele é bem menor do que eu esperava. O Atera? Não sei. E você já deu uma boa doída ali, hein? E você dar volta aqui pra tentar um Darkness Dance. Eu não vi quanto que deu o Atera. Quanto que deu a Terra? Ai. Ai. Dor. Dance, Darkness Dance, por favor. Obrigado. Kurage todo mundo de novo, porque tá... Ah, não vou matar, não. Infeliz. 200. Phoenix Down. Rapidamente. É, não tá adiantando muito, né, o negócio. Darkness Dance. Não tá adiantando muito esse Darkness Dance, não, né? Help! Help! Firaga. White. Kuraga. Rápido, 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 rápido. Tá, ele tá em Darkness pelo menos. Caramba! Dor? White, Kuraga, dor. Firaga? Eu não vi quanto que tirou de novo. Quanto que tirou Firaga? Droga. Dance, Darkness! Rápido, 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 rápido. Eu dei Prey, droga. Não era pra ter dado Prey. Era para ter... Meu Deus, esse cara tá batendo demais. Eu não estou gostando disso. Vamos ver quanto que vai tirar a Firaga. 600? É. Ah, foi. Uhul. E conquista. How you like that? Not bad at all. Just what do you think you're doing? Actually, we're sphere hunters. So? Go, Wings, let's go! Sorry, Donna. The sphere is ours. Chapter 1 complete. Saímos por cima. E o fim do Tail Bônus. Ok. Goings obtém. Que é isso? E o obtém Trap Pod SP. Get it. Não need it. Get. Por que não? Get também. Pega tudo. Pega tudo. Save your progress. Sim. E eu vejo vocês no próximo episódio de Final Fantasy X-2, onde nós vamos descobrir o que aconteceu, qual esfera é essa e tudo mais. Então, obrigado a todos que assistiram, valeu e falows! Eu acho que eu consigo fazer isso. Ele não vai me cortar, né? Não, não vai. Ótimo! Falows!